Mesmo sendo animais bastante independentes, os gatos precisam de alguns cuidados especiais. Saiba quais são os principais neste vídeo. Alimentação. Compre ração de boa qualidade e sirva de forma gradativa durante o dia. Água. A água é tão importante para os gatos como é para os seres humanos. Sirva sempre água para o seu animal de estimação, água filtrada, e troque o conteúdo da vasilha pelo menos 2 vezes por dia. Brincadeiras. Sempre arranje um tempinho para brincar com o seu gatinho. Isto o estimula a ter uma vida mais tranquila. Dormir. O gato ama conforto e proporcionar isto para ele na hora do sono é uma prova de amizade. A cama pode ser comprado em um pet shop ou mesmo feita de papelão em casa. O importante é que ela seja acolchoada, tenha um cobertor para animais. Caixa de areia. Os gatos aprendem a fazer as necessidades fisiológicas na caixa de areia por conta própria. Manter a caixa de areia sempre limpa é essencial. Caso contrário, ele vai urinar em outros lugares e a limpeza será mais complicada.
Higiene. Mesmo sendo famosos por odiarem água, os gatos precisam tomar banho, mesmo que eles sejam muito higiênicos por natureza. Além disso, é muito importante cortar as unhas dos bichinhos e escovar para evitar o surgimento de bolas de pelo. Plantinhas. Gatos adoram roer plantinhas. Deixe sempre algumas expostas. Isso contribui no seu sentido fisiológico. Amigos. Outro item dos cuidados com o gato é permitir que ele se relacione com outros animais, sejam gatos, cachorros ou calopsitas, por exemplo. Esse tipo de relação é muito importante para a vida deles. Veterinário. Faça visitas frequentes ao veterinário. Os gatos podem ser afetados por diversos tipos de doenças e também necessitam de cuidados em relação à saúde.